E aí, meu torcedor brasileiro preferido, tudo tranquilo? Pois é, rapaziada. Então que vamos aí, né? Seguinte, peço para você que se inscreva no canal, caso não seja inscrito. Não tô a fim de fazer introdução, não, que eu tô meio impaciente hoje. Vamos direto ao assunto aqui. O Flamengo tem recorde de casos no departamento médico em 2022. Fala bem rápido, departamento médico. A gente tá sempre falando aqui, sempre a crítica, Renato Maurício Prado desceu o cacete, falou que o departamento do Flamengo no futebol e o departamento médico tá um caos, né? Então tá complicado. Então, assim, segundo a reportagem aqui do GE, 16 baixas médicas em 26 jogos em 2022. É o pior início em número de lesões em relação às últimas 5 temporadas. Complicado, né, cara? São 16 baixas, hein, cara? Isso sem considerar jogadores poupados e lesionados em seleções sul-americanas. Atletas com Covid e outras virose. É o pior início de temporada no estaleiro rubro-negro nos últimos 5 anos. Aí tem muita coisa a ver, né? Poderíamos falar, só os jogadores estão ficando mais velhos. Só que tem muito jogador que acabou de chegar no Flamengo e já entrou pro departamento médico, né? Como é que explica isso? Complicado, né? E lembrando ainda que em 2016 o Flamengo era o clube com menos lesões, né? O que que aconteceu ao decorrer desse tempo, né? Aquilo que eu falei. Se fosse pela idade, os jogadores estão ficando mais velhos, mas não é, não pode ser. Porque tem jogadores que acabaram de chegar, tipo o Santos, o Pablo, Ayrton, o Lucas, todos os caras chegaram já se machucaram, velho. Complicado, né? Algo não ocorre bem lá, e com certeza, com essa pressão que está sendo feita por torcida, está sendo feito aí por imprensa, os caras vão achar a solução aí e procurar melhorar rapidinho isso daí. Mas o caso mais emblemático que a gente tem visto aí nos últimos meses é o Rodrigo Caio, né? Rodrigo Caio ainda não estreou em 2022, né? Teve aquela foto do joelho divulgado que parecia um, sei lá o que, um balão dentro do joelho, muito estranho. E realmente as críticas estão muito grandes em cima do departamento médico do Flamengo. E aí tem outras questões, né? Fala que os caras são mal pagos, que os bons estão saindo do Flamengo, indo para clube, inclusive de Série B. Então não dá para saber, ter certeza que o que realmente ocorre lá. Eu sei que o Landim já prometeu que vai arrumar. Vamos aguardar, né? E com todos esses problemas, né, no departamento médico, com vários jogadores lá estacionados, né? Fazendo tratamento, transição física e tal, o Flamengo vai enfrentar o Altos do Piauí pela Copa do Brasil em busca da sua redenção, né? Lembrando que o Flamengo vem de duas, com dois empates, jogos ruins, né? Inclusive a última aí com a derrota de 1-0 pro Botafogo. Então a torcida espera que o Flamengo faça um jogo bonito diante do Altos, que é um time muito fraco, time de Série C, né? Então, o Flamengo está com essa obrigação aí de fazer um bom jogo e se classificar bem na Copa do Brasil para dar uma acalmada na torcida, que a coisa está complicada. E aí, vamos lá, né? Quem que está em desfalque nesse jogo? Felipe Luiz, que é lesão grau 2 do músculo solear da panturrilha esquerda, meu Deus do céu. Aí, Pablo, Fabrício, Bruno, Gustavo Henrique se recupera de lesão. Engraçado que o Pablo estava relacionado contra o Botafogo e gerou aquela suspeita do Renato Maurício Prado, né? De que os caras colocaram ele ali só para dizer que ele não estava no departamento médico. Pois é. Gustavo Henrique, né? Opa, se recupera. Santos também é desfalque. Vitinho e Pedro são dúvidas. É complicado. E assim o Flamengo vai jogar com Hugo, Rodney, Davi Luiz, Léo Pereira, Ayrton Lucas, Andreas Pereira, Diego Ribas, Arrascaeta, Everton Ribeiro, Bruno Henrique, Gabigol, provável escalação, pois a gente sabe que Paulo Souza sempre muda, então não dá para ter certeza quem é que vai jogar. E o Altos do Piauí, com Marcelo, Júlio Ferrari, Lucas do Carmo, Fábio, Dieison, Marconi, Ribeiro Souza, Souza Tibiri, Elielton, Diego Viana, Manuel Ribeiro e Betinho. Então, o Altos vai aí com tudo tentando fazer história, né, velho? Você imagina. Perdeu o primeiro jogo de 2-1, naquele jogo dificílimo pro Flamengo, dificultou o máximo que pode. E aí aquele negócio, se o Altos fizer 1-0 e for pros pênaltis ganhar, vai fazer história. E é difícil acontecer isso?
É muito improvável acontecer isso, mas acontece. É Copa do Brasil, é futebol, a gente sabe como é que são essas coisas, né? Palmeiras mesmo já perdeu de asa da Arapiraca, o ano passado perdeu pro CRB, né? E por aí vai, né? Então, esses times vão vir com tudo, é o jogo da vida dos caras e tem que tomar muito cuidado, sem vacilar, que pode dar problema. Mas a gente imagina que o Flamengo não vai dar esse mole, não, e vai talvez até golear o Altos amanhã, lá em Volta Redonda, né, no Raulino de Oliveira, o estádio. Jogo às 19h30. Beleza? Vamos aguardar esse jogo aí. E para complicar um pouco mais essa situação do Flamengo, que não sai em bom momento, se rolou todo com Jorge Jesus, Paulo Souza contestado pela torcida, a torcida querendo Jorge Jesus se oferecendo, provocando mal-estar, é o seguinte, a torcedores do Flamengo, né, a torcida organizada do Flamengo, protesta contra o presidente do clube, Landim, cara. Estenderam a faixa na Gávea dizendo que o Flamengo é do povo. E chamaram o presidente Rodolfo Landim de enganador. Por quê? Porque a raça rubro-negra, uma das principais torcidas organizadas do Flamengo, realizou agora, nesta noite de terça-feira, um protesto na Gávea contra o Rodolfo. Eles estenderam uma faixa na qual dizem o Flamengo é do povo e que o mandatário é enganador após o Conselho Deliberativo do clube aprovar a limitação do número de sócios na agremiação fora do Rio de Janeiro, ao máximo 1.000. O que é ridículo, né, cara? Você imagina, se limitar o número de torcedores, né, que pode ser sócio do Flamengo a 1.000, sendo que o Flamengo tem 42 milhões de torcedores, e a grande maioria é fora do Rio de Janeiro, cara, realmente é um disparate, como diz, é uma coisa muito fora do normal, né? Eu acho que foi muito mal o Conselho Deliberativo do Flamengo em votar isso, né? Esqueceu-se, né, e que tem torcedores no norte, nordeste, no sul do Brasil, no Brasil inteiro. Onde o Flamengo vai, a torcida sempre está presente, lota o estádio. E como é que deixa uma limitação de 1.000 torcedores off-real, né, como diz, né? É um absurdo. Eu acho que com certeza é algo que vai ser revisto, porque a torcida não está aceitando isso, muito protesto. E, cara, isso a médio e longo prazo, o que pode acontecer? Pode pegar mal pro Flamengo. A médio e longo prazo começa a perder torcedores, aonde hoje ele alcança, né, com grande facilidade. De repente, os caras começam a ficar magoados, né, e começam a abandonar o Flamengo. É claro que isso vai demorar muito, mas tem que se cuidar, né? Tudo que você tem que cuidar hoje, pensando no seu futuro, né? O que acontece hoje vai refletir daqui 10, 15, 20 anos, né? Então o Flamengo, com certeza, eu imagino que vai rever essa posição, porque 1.000 torcedores para um clube que tem 42 milhões de torcedores é muito estranho, né? Beleza, galera? Mas é isso. Eu acho que o Flamengo vai bem nesse jogo contra o Altos e a torcida vai voltar um pouco a sorrir, pelo menos por enquanto. Beleza? Até mais.